Você é babaca. Teu salário tá atrasado? Fica à vontade. Vamos conversar. Tá, o que você quer? Seu salário. É brincadeira. Desculpa aí, viu, irmão? Para de fazer isso, tá chato, tá feio. Tá ficando chato, mano. Teu salário tá atrasado 3 meses. Fernando já deu mancada com você, precisa tratar os clientes assim? Você é puxa-saco do Fernando, pai. Fernando, você é rapaz. Não é- Você é puxa-saco do Fernando, eu faço Diogo. meu, você Tá ligado? Pra mim deu, mano. Pra mim deu, mano. Por que bateu na mesa? E você quer que eu bata em você? Eu bati na mesa. Tu ia bater em mim? Não, não ia bater, entendeu? Tu ia bater em mim? Não, nunca. Bater nele? Você ia bater em mim? Não, bater querido, nele? não. Agora Jamais. pronto, vai bater no cliente agora. Não, eu falei assim pra Ele ele. vai bater em você, ele é agressivo. Não, não, Vidoca, não ia fazer isso. Você Vai. acabou de falar agora, cara. Não, coração, tô falando que por isso que eu bati na mesa, né? Coração por quê? Não, assim, eu devia ter chegado mais na educação, eu acho, né, querido? Não, agora Bate você agora. vai então. Olha lá, tô vendo como é que você é Deu fofo. 3 socos só. Ele é Bate agora, fofoqueiro. bate Não, agora. tá bom, eu acho que eu devia, né, ter cheio, assim.